Olá, meu nome é Emerson. Você tá bem? Você tá legal? Eu quero saber. Eu nem sei como é que eu vou descrever o dia de hoje, porque eu tenho certeza que eu fui trollado. Na verdade, o diretor do meu videoblog me propôs o seguinte: vamos fazer uma coisa diferente na Austrália. É uma coisa do tipo assim, procurar safira. Então a gente vai pro lugar, você paga 20 dólares e aí você pode, no meio da areia, no meio dessa coisa toda aqui, ficar caçando essas pedras preciosas. Até parece, né? Enfim, tá, vamos, né? Tranquilo. Tô com o meu humor assim na sola do pé. Por quê? Imagina o fim do mundo. Imaginou? Vira à direita e continua. Vai, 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 vai. Esse lugar nunca chega. Sabe onde é que eu tô? Eu tô em Inverell. Longe pra cacete. Quando você sai de Sydney de carro, dá mais ou menos umas 7, 8 horas de viagem. E antes de você vir pra cá, você vai passar por uma cidade chamada Bundara, que eu não vi bunda nenhuma, eu só vi canguru. Eu nunca vi tanto canguru na minha vida. E o bicho burro, viu? Porque eles vêm na direção do carro, então é muito fácil você atropelar e matar um. E você fica uma hora no meio do matagal até chegar aqui. Tudo bem que a estrada é pavimentada, é bonita, não tem buraco, mas assim, é longe pra caramba. Isso deve ser uma pegadinha, só pode ser. Só tá faltando chegar o Sérgio Malandro. Aí fodeu, né? Vou andar, vou tentar fazer esse troço aqui, vou tentar colher safira Alguém que cuida desse lugar, eles vão na beira do rio, pegam um monte de trambolho, um monte de areia e tudo mais, e joga aqui. Aí as pessoas vêm, ela tá. Sei lá o que ela tá fazendo, ela tá fazendo alguma coisa. Vai vir nessa piscina, olha a piscina! Vai vir aqui pra molhar e depois vem aqui tentar separar qualquer tipo de pedra. Eu tive que assinar um termo de responsabilidade caso eu seja picado por snakes. Snakes significa. Eu não lembro. Como é que fala snakes em português? Esse negócio que fica arrastando assim, não é anaconda, é. Cobra! A grande maioria de cobras que tem aqui são ultra venenosas, então você tem uma hora para correr atrás de socorro médico e tentar olhar o máximo para essa cobra. Se você conseguir matar, ótimo, porque você pode levar a cobra contigo para o hospital. Se você não conseguir, pelo menos que você olhe bem a cobra, assim você vai saber identificá-la quando você chegar no hospital. E aí eles vão te dar um antídoto. Outra coisa maravilhosa, esse lugar é repleto de mosquito. Já tô ficando irritado. Eu nem comecei, já tô ficando extremamente irritado. Oi. Meu, fala a verdade, né? Por que que alguém paga para fazer uma coisa tão chata que nem essa? Hoje eu tô usando pela primeira vez a minha Steadicam. Sem Steadicam seria como se eu estivesse num terremoto. Então, ai, gente, coisa mais chata. E vamos ver se a gente encontra alguma pedra preciosa. A gente não, eles, né? Porque eu não vou pôr minha mão. Você acha que eu vou estragar, ó, minha unha? Nem a pau, né? Hoje eu acordei meio que síndrome de Maria do Bairro, sabe? Me sentindo louco do mundo, porque literalmente é onde eu tô. Sabe programa de índio? Super feliz. Isso é que eu chamo de forçar amizade de verdade, né? Ai, é tudo que eu quis pra minha vida, né? É a coisa que eu mais adoro na vida. Ah, faltou falar um pouco de Inverell. Inverell é uma tal. Tal, na verdade, é quando tem menos de 100 mil habitantes. E ela é conhecida como a cidade da safira. Há 2 séculos atrás, a quantidade de safira que se encontrou nessa cidade foi uma coisa absurda, foi realmente espetacular. E as pessoas vêm pra cá
única e exclusivamente não para fazer outra coisa. Porque a cidade é muito chata, não tem nada para fazer. Mas geralmente quem vem para cá, vem para encontrar a Safira. Claro que não se encontra, às vezes até encontra uma grande ou coisa parecida. Mas na grande maioria você vai encontrar pequenininhas. E outra coisa que faltou falar também, que é garantido, quando você paga para entrar nesse tipo de parque, para tentar encontrar a Safira, você sempre vai encontrar, então você não perde seu dinheiro. É muito braçal, não é muito meu estilo não. Come on, the move. Yes, what is this? The same, Emerson. Todo mundo tem dois coadores. Na parte de baixo ficam as pedras pequenas e preciosas, você não acaba perdendo. Você só perde a terra quando você está fazendo essa lavagem nessa piscininha, nesse tanque. E na parte de cima, caso você encontre uma pedra preciosa grande, vai ficar lá. Tem a pequenininha. Emerson. Yes. Ó, agora ele faz isso. So you look in the big one? Yes. To see if you have any. Have you found one? Não. Não, sinceramente, você acha que eu tenho alguma coisa a ver com esse lugar? Porque quem me conhece sabe que eu não tenho nada a ver com essa onda natureba. Nunca fui um cara de natureza. Gosto, acho bonito, mas assim, pra ficar no meio, não tenho muita paciência não. Isso não é minha praia. Bom, praia definitivamente não é, né? Porque praia não tem aqui. Porém, se você é o tipo de pessoa que gosta de fazer esse tipo de coisa, é mais do que recomendado, porque você vai passar horas no meio da sujeira. Nossa, eu tô amando essa experiência. Amando. Look at this. This is big. Is that something? Essa é grandona. Dá pra ver? Não. Não vale nada, é lixo. That's gone. Você tem que ter paciência. Have you found? Yeah. Aqui, ó. What is this? Blue, blue. Yeah. Então, can you touch it to show again, please? Ó, aqui ele encontrou safiras azuis. Gente, fala a verdade, isso aqui não é a coisa mais chata do mundo, né? Eu, sinceramente, não entendo qual é o prazer que as pessoas têm fazendo isso o dia inteiro. The sapphires are heavy, so they come from the bottom. É um trabalho de paciência, ó. Fez tudo isso, não encontrou nada. So, if it's correct, they should be in the middle, okay? Why? Because when you make this, you rotate. I found here. Yes. It is? Yeah. See? Because I found it's mine. Ah, porque eu encontrei a minha. Até parece, né? Ele encontrou três pedrinhas. Pensou que acabou? Revólver de banana? Se você acaba vendo um bandido, qualquer pessoa perigosa, até parece que vai assustar alguém, né? Encontrei isso no supermercado hoje aqui em Verão. Pelo menos a única coisa boa. Que legal! Isso aqui é um protetor de banana para você colocar na sua mala, seja lá o que for. Mas o que eu gostei é que tudo quanto é protetor de banana que você vê tem tudo o mesmo shape. E banana pode ser de tudo quanto é posição. Então você ajusta. Tá bom, já que não dá para me defender, pelo menos vamos comer, né? Porque banana engorda e faz crescer. Sabe o que é isso? Uma necessaire. O que é isso aqui, meu Deus do céu? Protetor solar, porque, ó, se não se proteger, vai acabar tendo alguma coisa. Agora, na boa, velho. Isso aqui, o que tem de prático, tem de nojento também, porque é super oleoso. Voltarei pra dor? Mas pelo menos tem perfume. Vou ficar no meio da sujeira, porém cheiroso. Aqui, ó, florais de bar. Acho que é a única forma de me deixar calmo nesse lugar, viu? Porque... Então é isso. Eu espero que você tenha gostado. Muito obrigado pela sua audiência e a gente se vê no próximo vídeo. Tchau.